Táticas, sejam bem-vindos aqui ao canal do NetBet System. Estamos aqui para fazer a simulação então do Portugal Marrocos esta quarta-feira às 13 horas. Bora lá, pessoal, vamos arrasar com o Marrocos, vamos ganhar este Mundial, porque isso era a cereja no topo do bolo da carreira do Ronaldo. E é por isso que ele se esforçou bastante contra a Espanha e fez um hat-trick e não deu a vitória a Portugal porque houve um gol mal assinalado à Espanha. Mas bora lá. Portanto, Portugal Marrocos. O país lá dos camelos, sempre que levas uma loura lá a visitar aquele país, eles querem trocá-la por os camelos, por um ou dois. Até dão 4 bolsas por camelos, por uma loura. Mas pronto. Vamos então aqui com o Pepe, vamos escolher aqui o equipamento. Portanto, vamos escolher o equipamento português, vermelho, que é para irmos à guerra. E temos aqui o equipamento secundário de Marrocos, que é branco. Vamos optar aqui pelo branco. Gestão de equipa, não vou fazer, porque há jogadores que entram e saem. Vamos só aqui passar aqui para trás. Ok, estava aqui com uns problemas, é? Uns problemas? É. Vamos jogar o encontro, bora lá então. Estava aqui a falhar qualquer coisa. E está, FIFA World Cup Rússia. Portanto, temos aqui no estádio Leszniki. Acho que é assim que se diz, ou talvez não. E estamos então aqui, fundado em 1956, lotação 80 mil pessoas lá. É muita gente. Bora lá então. Portugal-Marrocos. Está a fazer aqui uma boa figura. Aqui os grandes e pequenos jogadores. Ronaldo aqui. Ronaldo que ainda não deitou nenhum microfone de CMTV fora. Mas é verdade que eles estão lá. E o Ronaldo também. Guilherme Carvalho, grande promessa. E bora lá, Portugal. Vamos lá começar. Aqui o primeiro lançamento, atenção. Aqui uma situação muito complicada aqui com o Cristiano Ronaldo a fazer-se de avançado. O homem mais avançado aqui no terreno. Já temos aqui. Bora lá então. Vamos começar aqui a brincar com o pessoal de Marrocos. Ah, tiraram bola ao João Mário. Fora, fora. É isso. Bora lá avançar. Aqui no terreno. Bora, João. Bora. Vitor para o meio. É isso, cuequinha. Está nossa ainda. Vamos optar pelo centro. Ah! Que é uma roupa ali. O gajo não deixou para a gente passar, pá. Aqui para este lado. Bora, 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 bora. Como é que não tens força para isto, meu? Centro! Isso! Ronaldo! De cabeça, o Ronaldo ia quase marcando. Chuta! Ei! Penalti! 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 Era penalti! Foi, íamos começar o jogo quase como começámos contra a Espanha, pá. Ah, orienta lá bem a barreira. Orienta. Opa. Vamos cá, mas é aqui o nosso Ronaldo então. Fogo, pá. Já não está habituado ao comando da PlayStation. Está habituado ao comando da PlayStation, pois é assim. Muito fora, pá. Ainda estava a pensar que o Ronaldo ia ali marcar, mas não. Tentei enganar ali o pessoal, estava tudo concentrado no Ronaldo. Tentei ali intimidar, mas não resultou em nada. Bem, bora lá continuar então este grito. Estamos aqui a falhar aqui alguns passes. Vamos lá, João, apanha a bola. Apanha a bola, campo. Olha, atua, João! É demais, João! Ronaldo, ei! Deixa passar, deixa passar, deixa passar. Atrapalharam-se, meu! Vamos apagar. É isso, é isso. Chuta para lá, bola. Aqui, não aparece ninguém atrás, né? Para ajudar. Bora. Ah! Era mais tarde, meu! Olha aí, olha aí, olha aí! Estão a fazer estragos, pá! Já tirar a bola aqui! Deixa o Ronaldo passar, meu! Deixa o Ronaldo passar!
City. Just showed how much it meant to the country. Para o outro lado, Mário. Isso! Chuta! Ah, que cabeça, meu! Vai lá, a bola ainda está nossa! Cabeça ali, meu! Nossa, nossa! Que é isto, André? Que é isto? Bora lá, pá. Vai ter bola em jogo, meu. Tanto tempo ali à espera. Olha, vai, ó. Passa para o outro gajo. É isso, passa por cima. Ah, era bem jogado, Mario. Era bem jogado. Faz. Anda lá, apanha o gajo. Falta. Mas isto é falta, pá. Uma disputa de bola, meu. Anda lá. Olha o Joãozinho aqui. Ai, caraca, isto foi mesmo para a área. Tu estás a surpreender Portugal, hã? Olha lá o Fontes, mas mesmo assim... Passa aí, passa aí. Bora, João! Corre, João, esta está tua, pá! Corre! Ah! Gol! Porra, pá! Ronaldo, esta era tua, meu! Vá, carrega a bola, carrega a bola, carrega a bola! Nós deixam subir no treino, nós deixam subir! Opa! Está complicado! Queres correr lá para os desertos e o caraças estão habituados ao calor? Bora lá, bora lá! Anda lá, guerreiro, anda lá! Finta esse gajo! Esse gajo não é nada comparado contigo, meu! Bora! Bora! Ah, faltou força! Este comemento intermeado! Bora, bora, bora! Agora a situação duplica-se aqui deste lado! Atenção, atenção! Oh, investiguinho não! Muda, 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 muda! Bora, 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 bora! É pá, a sério, meu! Trocar a bola, meu! Ah! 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 Dois seguidos, pá! Até só o canto! Ainda sou nada por uns cantos, meu! Fora aquilo, vai passar a bola! Eu vou proteger, mas é a baliza! Oh! É muito alta! Tira! Não, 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 não! Pega a bola, Patrício! Está lá para longe, Patrício! Ai, mãe! Falta? Boa, a segunda parte vai ser muito complicada, pessoal. O Marrocos já até tem uma boa equipa. E o Neto não sabe jogar porra nenhuma. Está, dois grandes jogadores, dois grandes... dos vedetas de Portugal, da seleção, Cristiano Ronaldo e o Rui Patrício. O Patrício que agora saiu do Sporting. Ora então, volta ao jogo. Vai ser muito complicado, pessoal. Vamos pôr mais atacante. Bora, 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 bora. Isso, passa para o João. João, avança, João. Bora lá. O Marque a avançar pela lateral. Tem Ronaldo a avançar. Bueno, rápido. Ronaldo! Ronaldo! Chuta! Ah! Bora, bora, bora. Tirou! Tirou, Marquinhos, pá! A minha! Ora! Bora, João. Avança, avança. Ronaldo. Ronaldo, onde é que tu andas, Ronaldo? Ronaldo! Agora fora de jogo, pá. Abre os olhos. É pá, vai lindo de tanas, meu. A dar porrada no Ronaldo. A dar empurrada no Ronaldo! O nosso melhor do mundo! Ainda consigo apanhar a bola, meu. William! Aparece William! Bora! Aí é para escavar caras, meu.
À frente, árbitro. Para atrapalhar aqui a jogada, meu. Aí, de longe! Estão com vontade! Estão com vontade! Espera aí. Bora, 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 bora. Gol! Gol, caraças! É isso! Estava a ver que não, pá! Estava a ver que não! Caramba, pá! Estava complicada esta cena. Vamos lá para o segundo. Já cá está a demorar o terceiro. Agora não se deixa empatar, pá. Vai, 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 que o gajo dá a segura. Passa o João, passa o João. Isso, Patrício. Apanha aí a bolinha, segura. Vai para a frente. Isso. Para fora, João. Ahmed. Esse Ronaldo apanha. Ai, ai, ai! Ficou lá com a perna. Isso é isso, João. É isso. Ai! Eu nem posso ser, pá, não consegui. Agora. E acabou, ganhamos. Ganhamos 1-0. Acabou. Muito bem. Pessoal, é assim, não sei jogar FIFA. Vou dando uns toques. Mas pronto, isto está com uma dificuldade um bocadinho mais elevada com a que eu costumo jogar. E então é isso. Estão a perceber como é que é? É isso. E basicamente o que é isto? Termoterreno na Rússia? Termoterreno na Rússia? Espera aí. Aí está, Bernardo Silva aqui a marcar um golo, remates 2, 50% de eficácia, nada mal. Ronaldo não pode fazer tudo, mas pronto. Como eu estava a dizer, não jogo muito FIFA, mas gostava de ter então este Mundial também no canal, já datão através de FIFA 18 World Cup DLC, portanto DLC grátis. Sei também uma versão física deste jogo com o DLC. Que custa então 30 euros, FIFA está barato, aproveitem, dá para jogar com os vossos amigos, dá para jogar o World Cup, etc. E realmente está muito bom, e grande defesa aqui, foi logo ao início, grande defesa aqui do guarda-redes marroquino, pá, foi. Isto aqui foi para o Santos, que caraças. Bem, se gostaram, deixem o teu comentário, se quiser jogar com o NetWeb, deixa também aí nos comentários, deixa o teu like. Partilhas com os teus amigos, diz qual é a tua opinião sobre o resultado e NetWeb is off, ok? Fiquem bem, arrasem e basicamente é isso, pessoal. Que Portugal ganhe. Fui!